Alunos da fonoaudiologia receberam peritos criminais e debateram a importância da fonoaudiologia na elucidação de crimes. Durante o encontro, coordenado pela professora Lília Moura, alunos de vários períodos de fonoaudiologia puderam conhecer mais como a profissão deles pode auxiliar no trabalho dos peritos criminais, na elucidação de crimes. Devido a um conhecimento muito especializado da fonoaudiologia, que é o caso da identificação de vozes de falantes. Como o trabalho deles está voltado, né, para essa identificação, para esse registro, os alunos da fonoaudiologia, eles complementam esse conhecimento com observações a respeito de todos os aspectos relacionados com a comunicação. Nós fazemos a análise acústica, né, dos laudos de comparação de locutor, e eles vão nos ajudar com a parte de fonoaudiologia, né, com a parte de anatomia, de como é feita a comunicação. Então, vai ser assim, uma ajuda mútua entre nós. Com a aproximação das duas áreas, a expectativa é formatar um convênio entre a PUC Goiás e a Polícia Civil para permitir maior aprendizado aos seus alunos. É um convênio extremamente importante. Esse trabalho proposto é um trabalho que não tem nenhuma outra universidade aqui no Brasil. Então é a expansão da fonoaudiologia, é mostrar como o trabalho do fonoaudiólogo é amplo dentro desse universo relacionado à voz. Os alunos estão ansiosos em aprender cada vez mais com essa parceria. Existe a fonoaudiologia forense, que é onde a gente tem essa parte de análise, de pesquisa, de investigação. Então, por ser a primeira turma, eu acho que é a oportunidade de a gente poder aprender e poder ver como funciona, né? Estou com bastante expectativa, creio que vai ser um estágio muito bom, um estágio ímpar, e uma expansão e um conhecimento ainda mais para a fonoaudiologia forense.